hoje eu vou dar uma diquinha bem rápida aqui pra vocês, que é pra deixar o pé bem firme na hora de correr. Sabe esse furinho extra que tem no tênis e a gente geralmente não usa? Você vai passar ele assim, formar um lacinho, o outro lado também. E aí você vai cruzar, passa esse lado pra cá, passa esse lado pra cá. E depois você amarra normalmente. Você vai ver que o pé vai ficar bem mais firme e vai permitir você caminhar ou correr com mais tranquilidade. Seja qual for a estação, o importante é a gente se movimentar. Se não dá pra ser na academia, pode ser num parque perto da sua casa. Assim você também já aproveita e fica em contato com a natureza. E por que não ficar bonito nessas ocasiões? Escolha uma roupa que te faça sentir confortável e que te também deixe mais animada a praticar exercício. Não precisa ir com aquela roupa feia de ficar em casa. Se vocês querem mais inspirações de looks fitness e também de exercícios que vocês podem fazer em casa, é só conferir lá no blog. Beijinhos, Deus abençoe vocês!